Olá pessoal, estamos iniciando a nossa live com o escritor César Tridapalli. Vocês sejam todos muito bem-vindos e muito bem-vindas. Não sei se vocês já conseguem me ouvir bem. Eu coloquei esses fones, aguardar o pessoal entrar, inclusive o César também. Nossa primeira live aqui no Instagram. Eu nunca tinha feito, nunca fiz live aqui no Instagram, só fiz no YouTube. Confesso que esses fones estão me incomodando um pouquinho. Não sei se o nosso convidado já chegou. Todo mundo chegando aqui. Tá ótimo o som, Mariana. Valeu, Mariana. Todo mundo, deixa eu ver aqui como é que eu faço para convidar aqui. Tá aqui. Nosso convidado César Tridapalli, escritor de Vertigem do Chão, vai entrar pelo Vamos ver se conseguimos a conexão. Olá, César. Tudo bem? Como é que você tá? Beleza? Tudo certo na conexão aí? Tá me ouvindo bem? Acho que sim, tá me ouvindo? Eu tô te ouvindo bem. Tô te ouvindo bem. Vamos lá estrear, né? A gente tava comentando Pois agora há é. pouco que a gente nunca fez live no Instagram, né? É, isso aí. Como é que tem sido para você o isolamento? Como é que tá? Como é que você tem passado esses dias? É, difícil do ponto de vista, talvez, psíquico, psicológico e tal, né? Porque viver é muito mais fechado, né? Mas a minha atividade, assim, me ajuda, né? Porque eu tenho trabalhado bastante com tradução. Então, quanto mais eu estou em casa, melhor, né? Que acaba me ajudando, eu consigo me concentrar, me compenetrar e tal, né? Nessa atividade que exige muita concentração mesmo, muita atenção, né? Mas agora, claro, eu estou, né, falando do ponto de vista bem do microcosmo, assim, da atividade científica. Agora, do ponto de vista coletivo, é uma tristeza, né? Né, É uma sem tristeza, dúvidas. gente. Além de uma pandemia que atinge o mundo todo, ainda a maneira como a gente tem conduzido aqui no Brasil ainda agrava a situação, né, do meu ponto de vista. Sem dúvidas, sem dúvidas. Bom, eu separei aqui para início, César, uma apresentação aqui, mas eu acho que é melhor você mesmo se apresentar. Eu separei aqui que você é mestre em estudos literários, né, pela UFPR, a Federal do Paraná. Publicou o primeiro livro em 2011, a Pequena Biografia de Desejos, né, pela arte, aliás, pelas Sete Letras, né. O segundo livro, O Beijo de Schiller, que está aqui comigo, que eu fiz a leitura recentemente, lançado pela Arte Letra. Esse você escreveu em 2012, né? 2012, é 2012, exatamente. Porque daí 2013 ele ganhou aquele prêmio, né, de Minas Gerais Minas Gerais. Literatura. É um prêmio de inéditos, né? Então não estava publicado ainda. Uhum. Daí foi sair em 2014. Pela Arte Letra aqui de Curitiba. E mais recentemente, o Vertigem do Chão, seu terceiro romance, lançado em novembro de 2019, e que a gente vai tratar especialmente dele hoje. Bom, e conta pra gente, César, por favor, como é que foi a trajetória, a história desse livro, por que esse livro, por que essa Vertigem? Eu acho que, assim, existem várias maneiras, né, de contar como é que surge a ideia ou a faísca, a centelha inicial para um livro, né? Eu tenho registrado bastante os processos, né? Eu planejo bastante, enfim. Mas eu vinha justamente de dois romances publicados, né? O Pequena Biografia de Desejos e o Beijo de Schiller, né? Embora os personagens, eles não tenham quase nada em comum. Os protagonistas, eles são ligados por um dos dois primeiros romances, eu quero dizer, eles são ligados por um viés assim, quase metalinguístico, né? Não se trata assim de literatura falando de literatura, mas eu tenho lá no Pequena Biografia Desejos a história de um do porteiro de um edifício, um rapaz muito simples, né? Mas que descobre nos livros uma possibilidade de viver. Né? Uma possibilidade de viver outras vidas que não aquela que ele vivia trancado ali Ele numa guarita, né? herda Esperando o futuro acontecer. uma biblioteca, né? Exatamente. Ele herda uma biblioteca de um professor bastante arrogante, assim e tal, que tem a casa queimada, né? E joga os livros tudo fora, assim.
né? Então ele herda involuntariamente uma biblioteca, né? Mas ele é um, né, alguém com estudo muito precário, alguém bastante simples, mas que, para fugir um pouco da realidade familiar, vai atrás de emprego muito cedo, né? Descobre a biblioteca pública, depois herda essa biblioteca, já mais velho e tal, e tem esse anseio de ser escritor, né? E é diferente do Beijo de Schiller. Você me perguntou do Vertigem do Chão, estou falando dos dois Não, juntos, mas né? é Mas assim isso mesmo. É ajuda a importante explicar. a gente falar isso aí. Ajuda a explicar o Vertigem, né? E aí o Beijo de Schiller não, já é um escritor consagrado, um escritor, né, que já super lido e tal. Mas eles têm essa ligação, né, de já serem personagens ligados a uma certa, a um certo fazer literário, uma certa pretensão de fazer literatura, né? E o Vertigem do Chão aí, finalmente, né, ele nasce um pouco dessa vontade, não, vou sair um pouco desse terreno, né? Vou criar personagens que tenham outras ligações com o mundo, né? E não já com ligações com a palavra escrita propriamente dita, né? E daí a questão do corpo, a questão do território, a questão do ser estrangeiro, essa palavra tem rondado bastante assim o meu universo pessoal mesmo, de pensar a vida como é essa palavra estrangeira, essa palavra extraordinário, né? Aquilo que é fora da ordem, aquilo que é estranho, porque outra pessoa é estranha a mim, ou aquilo que eu tenho dentro de mim que é estranho a mim mesmo, né? Que às vezes eu não reconheço em mim, né? E às vezes eu quero refutar e refuto no outro, né? As questões dos preconceitos, a questão de você refutar a imigração, os imigrantes e tal, é mais do que uma questão só socioeconômica, assim, né? Não, não quero que venham aqui tirar meu emprego. Não é só isso, sabe? Eu acho. Então, eu fiquei pensando nisso. Vou criar personagens que transitem por outros universos de referências, né? E a questão do corpo, corpo como território, corpo como intimidade e como estrangeiridade também, né? E aí eu criei esses dois personagens, um educador físico, né, o cara da educação física, todo atleta e tal, que corre, que depois vem para o Brasil, ele é holandês, né, vem para o Brasil e trabalha numa academia e tal, e o brasileiro, que é um bailarino, né, de dança contemporânea, e que também vê a situação do país aqui e resolve ir para fora, né? Então são dois universos, dois personagens que têm o corpo como algo muito presente, muito forte neles, né? Não só ter um corpo, né, mas ser um corpo também. Tem uma frase lá que eu acho que fala um pouco disso, né? Eu tenho um corpo, eu sou um corpo. Há diferença, né, semântica entre ter um corpo e ser um corpo? Acho que é uma coisa legal para pensar, né? E daí essa coisa da dança contemporânea, essa coisa da educação física, né, do atleta, Você inclusive usa alguns desses elementos artísticos, né? Algumas referências artísticas para compor essa trajetória dos dois e também do esporte, né? Do futebol, por exemplo, do ciclismo, da é. atividade de academia, atividade física dentro de academia, né? Exato. E depois eu tinha que pensar, né? A gente, às vezes, nesse nosso complexo de vira-lata, assim, eu tenho que pensar assim, o que que faria alguém sair da Holanda para vir morar no Brasil, né? Mas eu comecei a escrever, e eu já conheci, inclusive, holandeses que não aguentavam mais aquela ordem, aquela coisa assim, né? Extremamente burocrática, inclusive, né? Reclama-se muito da burocracia E é na Holanda, mas. engraçado. E daí, claro, né? Então tem gente que fala que gosta do Brasil mesmo e vem para o Brasil. É que a gente fica, às vezes, olhando o Brasil, ainda mais do ponto de vista hoje, né? Mas quando eu comecei a escrever o livro, o Brasil estava legal, assim, sabe? Né? Tava na E pauta, né? daí. Tava Estava na recebendo a pauta Copa do econômica, Mundo, Olimpíada. esportiva, exatamente. Daí o cara é ligado aos esportes. Eu achei um bom gancho ali, né? Para Sim. ele, por que ia para o Brasil, né? Copa do Mundo, Olimpíada chegando e tal. E é claro, quando a gente está muito focado numa ideia, a gente só pega as notícias boas, né? A gente gosta de saber as notícias boas para nos convencer dessa ideia que a gente já tem, a gente já quer ir, né? Então, quando a gente. O que que acontece na bolha, né? A gente lê notícias que já nos agradam, né? A gente filtra e ofendem um pouco o nosso jeito de ver o mundo, né? O Stefan, quando decide vir para o Brasil, ele faz uma pesquisa no Google, né? Encontra o Wikipedia, Curitiba no Wikipedia, e para ele aquilo ali já é o suficiente para, vamos dizer assim,
acreditar aquela passagem dele, né? Aquela mudança de vida, mudança de ares, né? E o Leonel também se motiva da mesma forma, né? Porque ele tem uma oportunidade profissional, né? Exato, porque a Holanda, ela é um polo importante, sabe, da dança contemporânea, né? Se você for ver grandes balés contemporâneos e tal, a nova dança holandesa, né? Ela é muito forte, assim. Então, ele já tinha esse propósito. Ele, embora seja mulato, né? Ele é filho de uma holandesa, de uma descendente de holandesa, né? Com um negro, né? E ele nasceu numa colônia holandesa, no interior aqui do Paraná. Né? Então ele tem isso um pouco da Holanda já, e também é bailarino, né? Então, como bailarino, ele vê, pronto, né? Vou até lá, né? Existe essa existe Curitiba, que é um cenário já dos seus dois outros livros anteriores, agora Divertir Juxá mais uma vez, só que agora existe a Holanda, né? A gente já até começou a falar um pouquinho sobre a Holanda. E por que especificamente, César, um holandês? Seria o desafio do brasileiro ir para a Holanda, porque o idioma é diferente? Eu acredito que o idioma seja uma dificuldade que você impôs ao seu personagem. É, Há mais uma outros. questão de estrangeiridade aí, né? A questão Sim. das línguas, que é uma coisa que narrativamente eu vou ter que me virar ao longo do livro, né? Porque tem contato com inglês, com espanhol, né? Vai aparecer um haitiano depois, tem uma marroquina também. Então, essa Babel me interessava também, colocar no livro, né? Um pouquinho, pelo menos, dessa ideia de Babel. Agora, como eu fiquei pensando assim, né? Como é ver Curitiba, do ponto de vista de um estrangeiro, né? Porque quem nasceu, morou na mesma cidade, sempre, né? É muito difícil a gente ter um olhar mais inaugural, um olhar mais com um frescor maior para a cidade onde a gente vive, né? E aí eu fiquei me coloquei um pouco esse desafio, né? Como é que a gente poderia fazer para olhar a cidade que a gente conhece tão bem, né, de um ponto de vista estrangeiro. Então, tá, mas por que Holanda? Porque me interessava fazer Sim. um cruzamento, né, um cruzamento narrativo também. Porque o livro, ele se passa assim, é quase. Eu tô perdendo um pouquinho a sua conexão. Eu não sei se vocês. Eu estou sem te ouvir. Puxa, Vocês conseguem me ouvir? eu te ouço. Pronto, eu tô te ouvindo agora, mas está um pouquinho embaçado, mas você estava falando por que Holanda? E aí começou a cortar aqui. Tá. Será que eu continuo? Vamos ver. Agora tá legal. Tá um pouquinho Tá embaçado, legal? mas eu tô te ouvindo. De repente o pessoal que tá aí vai falando aí. É, bota. Se Vamos, tá bem. aliás, deixa eu até aproveitar. Vocês podem ir mandando as perguntas, os comentários. Já teve um comentário aqui falando sobre a Holanda. A Raquel Falcão comentou: parafraseando, que dizem que a Holanda é muito bom, mas é uma merda. O Brasil é uma merda, mas é muito bom, com perdão da palavra. Vocês podem ir fazendo os comentários. E deixa eu até aproveitar essa nossa pausazinha aqui para comentar que o livro Vertigem do Chão, vou até mostrar a capa aqui novamente. Está com desconto no site da Editora Moinhos e até domingo vai ficar com 10% de desconto e o frete grátis. Então você pode adquirir seu exemplar, terminando a live aqui, você já corre lá no site. Bom, acho que normalizou Eu aqui a. mesmo vou garantir o meu, hã? Pronto! Você mesmo autografa para você. Opa! Você estava falando, eu perguntei por que Holanda, né? Ah, sim, porque eu acho que E um dos só para pontos que. completar um pouquinho, te interromper de novo. Por que Holanda e por que não as cidades mais conhecidas, Amsterdã, Roterdã e especificamente Utrecht, né, que você escolheu? Talvez eu tinha estado em Utrecht durante um dia, antes de começar o livro, de ter a ideia do livro, eu já tinha estado em Utrecht. Tinha ido lá, tinha ido acompanhar uma amiga que fazia aulas de dança lá em Utrecht, né? E gostei bastante da cidade. Não era uma metrópole, não é a maior cidade, como é Amsterdã, assim como Curitiba também, né? Curitiba é uma cidade grande, mas ela não está entre as maiores do Brasil, assim, né? É uma cidade menor, assim, né? Talvez tenha isso.
E esse fato de saber que já lá tem um grande teatro, que lá tem companhias de dança, que lá o pessoal ensaia, como na Holanda também tem, né? Mas eu gostei, assim, achei o cenário bonito, achei as ruas muito mais simples de serem mapeadas, né? Porque o livro tem um registro realista bastante forte, assim, né? Então, se você pegar o Vertigem do Chão e for para Utrecht, você vai encontrar todos esses pontos aí que são citados lá, né? E Curitiba Agora, eu também. estava falando. É, também, também. Curitiba também tem, você destaca bem alguns cenários de Curitiba. Daí tem essa questão do cruzamento narrativo, né? Sim. Que quem leu o livro, né? Inclusive você fala no vídeo também, quem leu o livro me fala muito disso, me chama muita atenção para isso, porque eu não separo um capítulo para falar de um personagem, outro capítulo para falar de outro personagem. Né? Às vezes, e a maioria, inclusive, das passagens de um personagem para o outro, se dá no interior do mesmo parágrafo, né? Então, eu venho lá falando do Leonel, né? Coloco um ponto e, de repente, a próxima frase já se refere ao Stefan, né? Ao holandês, certo? Inclusive, algumas frases de transição, elas são feitas valendo tanto para o que foi dito antes, né, como para a cena seguinte. Então, ela tem essa ambiguidade mesmo e tal. Então, me interessava, sabe, fazer esse paralelismo, porque os personagens não se encontram, né, mas as narrativas deles se encontram. Quer dizer, elas se tocam do ponto de vista, sei lá, semântico, do ponto de vista existencial, né? Mas os personagens mesmos são dois protagonistas, um está em Curitiba, muda para a Holanda, né? E outro está na Holanda, vem para Curitiba. Então eles se cruzam até no voo, né? Mas eles mesmos não se encontram. Talvez no final, né? Não sei, não vou dar spoiler. Tem que ler o livro, aproveitar. É. Só complementando, a escolha da Holanda foi deliberada assim com você? Não, eu quero realmente, além disso, do Leonel encontrar esse fio da dança, né, da profissão dele lá. O Stefan, por outro lado, não vem exatamente com essa intenção, até porque ele me parece que você não diz tão abertamente, mas ele tem uma condição social melhor, uma condição Melhor, financeira né? melhor, né? Ele Sem vem dúvida. mais Ele como está uma. totalmente. Acho que tem uma cena no livro, tem uma cena no livro que fala que é como se ele, né, se jogasse na queda livre, mas é como os trapezistas do circo lá. Ele Há um tem a diálogo redinha, com um familiar, né, sobre isso, né? né? Porque se ele cair dessa queda livre, que ele acha que ele está se arriscando muito, né? Não, os pais estão lá, né? Os pais estão lá achando que está sendo super bom para ele e tal, né? Agora, tem outra questão também, né? Porque era uma época em que a imigração haitiana para o Brasil estava sendo muito forte, aqui em Curitiba também foi bastante Aqui em intensa. Fortaleza também, por exemplo. Também, pois Ah, é. sim. Até por proximidade, imagino, né? Que tenha sido. E aqui também. E essas questões da imigração pegam muito forte na Europa também. E a Holanda tem essa fama de tolerância, né? De ser muito aberta. Né? Mas sofre com isso também, né? Então você tem realmente quem acolhe, né? Como em toda a Europa, como enfim, acho que no Sim. mundo todo, né? Você recebe o estrangeiro, né? Existe esse movimento de acolhimento ao estrangeiro, né? E existe o movimento de refutar isso, de rejeitar, né? E a Holanda vive isso, ela tem isso da tolerância sexual, né? Quem que nunca ouviu falar do distrito lá da Red Light, né, em Amsterdã, da prostituição, a maneira como fazem, né? Os coffee shops, né, que vendem algumas drogas Sim. e tal, né? Então tem essa tolerância, mas, né, em relação à imigração, acontece um descompasso aí, né? E eu tento, né, você leu, então eu espero ter conseguido não fazer disso uma bandeira política. Eu não quero defender um lado, né? Falar, olha, Sim. essa direita não sei o quê, ou essa esquerda não sei o quê. Eu tento ir colocando cenas, colocando situações, fazendo uma arena de debates ali,
né? Para que o leitor veja, puxa vida, né? O que que o leitor pensa disso, né? É, porque eu mesmo era... não tenho. Sim. Diga. Não, porque eu, era até uma observação que eu tinha anotado aqui para a gente conversar sobre isso, de não tornar o texto num panfleto ou algo do tipo, que você nem destaca tanto, apesar, aliás, não é que não destaque tanto, mas você não se utiliza da trajetória dos dois personagens, que eles são, são gays, você não se utiliza disso para poder levantar nenhum tipo de bandeira, nem do ponto de vista do estrangeiro, nem do ponto de vista da homofobia, da islamofobia, por exemplo. Você vai jogando e vai deixando a interpretação totalmente para o leitor. Né? É. Que eu acho que essa é uma das questões interessantes da literatura, né? O ensaio, né? O livro, enfim, de opinião mesmo, né? Ele tem toda essa característica de defender um ponto de vista. E o literário, eu acho que não, né? Ele vai colocar em conflito, em choque, né? Essa polifonia, né? Pensando teoricamente agora, né? Junto com o Bakhtin lá, essa profusão de vozes que são muitas vezes contrárias, né? Que entram em choque e tal. E é colocar isso. Talvez não seja fácil, né? Para quem teve uma condição social boa, interessante e tal, de repente ver uma galera chegando, né? Uma galera diferente, uma galera com uma religião diferente. O que que você, né, pensa do ponto de vista... Você está recebendo milhares, até milhões de islâmicos, por exemplo, né? A maioria quer o quê? A maioria quer trabalhar, a maioria quer lá tentar uma vida melhor, enfim, fugir de algumas questões de violência, né, de seus países. E ninguém está indo ali para tirar férias, né, por exemplo. Né? Ninguém está fugindo para uma situação... Agora, ao mesmo tempo, tem fanatismo religioso. Sim. Né? O trineto do Van Gogh, por exemplo. Né? Que eu aprendi que é Van Gogh, né, em holandês. Teve umas aulinhas de holandês por aí, né, no processo. Né? Pelo menos o Van Gogh, eu acho que eu aprendi a falar. Mas ele foi assassinado por um fanático, né, em Amsterdã. Né? Então ele fez um filme lá, o Submissão, que era sobre a situação da mulher no Islã, na cultura islâmica. E aí ele estava indo trabalhar de bicicleta, como todo bom holandês, né? Chegou um cara lá e passou a faca no pescoço. Né? Então, quer dizer, não é uma situação fácil. Né? Então, por exemplo, a gente é tolerante, a gente acolhe a cultura, de repente, vocês são tolerantes, então saibam que a lei de vocês não vale, a lei é a de Deus, aqui vai, né? A lei é de Alá, a lei de não sei o quê. Isso também é complicado, né? Então, veja, né? É proibir ou é indiscriminadamente aceitar? Eu não sei, né? Não Sim. sei. Eu tenho essa tendência ao acolhimento do ponto de vista teórico, do ponto de vista, né? Aqui, de longe, sim, né? Esse ponto de vista do acolhimento, mas eu queria entender um pouco também o que é que causa tanto rechaço, o que é que causa tanto medo, seja do ponto de vista social, do ponto de vista religioso, do ponto de vista interno mesmo, psíquico da pessoa, né? Que ela está cercada de seus iguais. E aí, quando um elemento estranho, estrangeiro, né? Extraordinário, né? Que entra fora daquela ordem que a pessoa construiu no seu mundo, isso abala. Quase um extraterrestre, né? Exatamente. Quase um extraterrestre. Realmente choca, né? Dá o choque. E César, você comentou que dos seus três livros, talvez, você não sabia se esse era o seu melhor livro, mas que certamente tinha sido o seu livro mais ousado. Essa ousadia... Foi em relação ao processo criativo, o seu deslocamento para a Holanda para conhecer os cenários. O estilo da narrativa, inclusive, né? Que, como você já comentou, que eu até queria aprofundar um pouquinho sobre essa questão dessa dualidade que você utiliza nessa sua técnica narrativa de unir os dois personagens. Os dois primeiros romances, qual que é o raio de ação, né? Você tem os protagonistas e é o raio de ação ali familiar, né? Ou da vizinhança e tal. Né? Ele não me exigia nenhuma grande pesquisa, por exemplo. O né? Emílio Meister, inclusive, está sequestrado. Exatamente. Né? Então, é mais aquela investigação que a gente diz, né? Investigação psicológica, ou sei lá, né? Claro, coisas acontecem fora e tal, né? Mas é um raio de ação
que é mais fácil de controlar, digamos assim, narrativamente, né? Então, o Emílio Meister tem a mulher, tem o sequestrador, né? Basicamente, o Emílio Meister está escrevendo um livro, esse livro aparece, né, na narrativa também que ele está escrevendo, e essas coisas se espelham, assim, né? E o Pequena Biografia de Desejos também, né? Ele é um porteiro do edifício, então são as pessoas ali, ele tem o pai, tem a esposa, né? E tem o pessoal que mora no condomínio, né? E aí o Vertigem do Chão, ele me obriga a fazer, né? Quer dizer, não que seja chato viajar para a Holanda, né? Mas na época, né? Então eu fui uma vez no verão lá, fiquei um tempo lá no verão e tal, escrevia, né? Na época da Copa do Mundo, inclusive, do Brasil. Então lá eu escrevi, depois de um tempo eu terminei a primeira escrita do livro, dei as revisões, eu faço muitas revisões, assim, sabe? Daí eu fui lá no inverno, de novo, né? Fiquei mais umas coisas para ir corrigindo o livro, revisando linguagem, preparava um tempo para fazer isso, outro tempo para andar pela cidade, para andar pelas ruas, para visitar museus, que aparecem bastante, inclusive, no livro, né? Questões de imigração, questões de religião, né? De corpo, das cidades, enfim, ele me pediu muito. Né? Eu não terminei o livro especialista em imigração, não terminei o livro especialista em islamismo ou islamofobia, não terminei, né? Porque eu vejo que eu tenho uma tendência, mesmo que eu faça essa pesquisa, fale sobre geopolítica e tudo mais, eu tenho essa tendência em pensar o sujeito, né? O sujeito dentro de si, o que é que se passa com ele, mesmo psiquicamente. Mesmo fora, né? Do seu solo, né? Do seu ninho, né? Exato. Ah. E eu acho que o fora do solo ajuda a gente a pensar isso, né? O fora do solo desenraizado, né? Então, pô, eu tô numa cidade, eu nasci nessa cidade, eu crio uma identificação, né, linguística, uma identificação geográfica, uma identificação com o outro, né? Como é que eu sei quem eu sou? Eu sei quem eu sou por causa do outro, né? Agora, quando eu saio dessa zona de conforto, digamos assim, né? Um conforto relativo, porque eles não estavam bem no lugar, nos lugares onde, né? Mas eu saio, né? Eu tiro essa raiz, daí até tem uma cena no livro, né? O Leonel indo, daí ele passa por Portugal, ainda linguisticamente familiar, depois ele passa, né, Espanha, já é uma outra língua, mas beleza, né? Vai para a França, e aí começa a perder essa, né, relação com a língua e ser um estrangeiro de fato. Tornar-se um estrangeiro. É o processo. É o processo de estrangeirismo. E aí, na realidade, só sobra, especialmente no caso desses dois personagens, só sobra a linguagem corporal, né, para eles. Né? A linguagem oral, basicamente, já está perdida. Né? Por exemplo, o Stefan, né, ele vem para o Brasil, ele encontra uns caras lá de academia e tal, mas ninguém fala inglês, porque aqui, né, a gente. Realmente pouca gente fala inglês, não é assim, você sai na rua e sai falando inglês com todo mundo, então ele tem essa dificuldade, e por incrível que pareça, quem é que vai o entender linguisticamente é um haitiano, né? E é com ele que ele trava um certo conhecimento, uma amizade, dá para falar depois, né? Por causa de uma familiaridade linguística, embora haja todas as estranhezas do mundo, né? Em relação a um holandês e um haitiano, né? Ele mesmo é ignorante, então, né, do ponto de vista das origens do haitiano, ele não sabe muito bem onde é que fica o Haiti, se fica na África, onde é que fica. Ele acha que até inclusive fica na África. Ele é um alienado total, né? Ele tem um pai que é super conservador, né? Ele tem um pai super conservador, ele fica ouvindo aquilo, o pai falando mal dos imigrantes e tal, então ele fica com aquilo, né? Aquele é o ponto de referência dele, né? E aí o Leonel é parecido também, porque ele vai lá e ele fala um inglês mais ou menos, né? Daí ele também se agarra na Fadila, que é essa marroquina que cruza ali, né, pelo mar, e vai para a Espanha, então tem toda a formação na Espanha, então ela fala um pouco de espanhol, ele também se agarra linguisticamente aquilo. Então você sai do seu lugar conhecido e vai para ser estrangeiro, mas você precisa de alguma coisa para se agarrar, né? Alguma coisa para se agarrar, eu acho que a língua e o corpo também, porque ele vai dançar. Ele até encontra um português lá, um bailarino português, mas é um cara meio complicado, difícil, né? Que não está muito disposto a ajudar, Não tá, nem nada né? disso. Mal, assim.
Deixa eu ver os comentários aqui. Eu vi um comentário aqui do nosso Carlos Machado. Opa! Apareceu aqui comentando, ele deixou um comentário, eu acho que eu perdi. Grande escritor. É, esse é o grande romance do ano, Carlos Machado diz aqui. E eu tendo a concordar, eu gostei muito do seu livro, foi uma das melhores leituras que eu fiz, sem dúvidas. Obrigado. Nesse momento de isolamento, César, de pandemia, o seu romance é muito globalizado, vamos dizer assim, né? Ele se aproveita da geopolítica, ele se aproveita dessa movimentação mundial. E eu li durante o isolamento, assim, no auge do isolamento, até comentei no meu vídeo, e eu fui meio que me incomodando com essa movimentação de ruas, de coisas. E como é que você associa com esse momento o seu livro, que tem essa temática geopolítica mesmo, assim, e como é que você analisa o seu livro, lançado às vésperas de uma pandemia? O que é que ressignificou para você, algum tipo de análise, após tantas revisões que você fala, que fez, e que inclusive eu quero depois comentar sobre isso, sobre o seu processo de escrita. Como é que você faz essa análise do seu romance pós-lançamento, né? Ainda mais esse tipo de lançamento aqui, que a gente está fazendo online, que a gente está conversando. Eu acho que não era sua expectativa estar lançando o seu livro dessa forma, óbvio. Queria estar junto ao público, junto aos leitores mais próximos, né? Um contato físico. Como é que você analisa a sua obra desse ponto de vista, desse nosso distanciamento de fato social, né? Claro, nem todo mundo fez, né? Mas era o ideal que tivesse sido feito aqui, né? Sim. É uma pergunta difícil. Ainda bem, assim, consegui fazer um lançamento presencial, que foi muito bom, né? Em novembro de 2019. E justamente isso que você fala, eu estava com essa expectativa. Então, lança final de 2019. E em 2020, lá, a gente sai para conversar com as pessoas, faz um evento, o que aconteceu, pelo menos, nos livros anteriores. A gente é convidado para falar. Né? Tem essa questão bem interessante dos autógrafos, né? Que não é só um autógrafo, você aproveita, conversa com as pessoas e tal, fala sobre o livro, né? E deu tempo de fazer, eu acho, né? No Sesc, e aí isso simplesmente parou. Essa coisa da irrupção do fantástico, do elemento fantástico, né? É a irrupção do que a gente não estava prevendo, que a gente não consegue mal consegue falar a respeito, porque eu penso assim, o Vertigem do Chão, de certo ponto de vista, ele, veja, escrito em 2014, né, ele foi escrito. Eu achava ele meio, né, vou aqui ser pretensioso um pouco, né, desculpa, mas eu achava ele um pouco visionário, sabe, do que iria acontecer com o Brasil, na questão da intolerância, a questão da polarização, a questão de um certo fanatismo religioso, né, que faz com que você passe por cima de leis, né, de um estado laico e tudo mais, para impor, né, e a gente pode chamar de uma certa boçalidade desse ponto de vista mesmo, assim, né, eu li até recentemente um livro do Contar do Caligares, e ele define a boçalidade como isso, como você ter a tua moral e você querer impô-la a outra pessoa, né. Geralmente porque você tem dificuldades em cumprir essa moral, né? Você mesmo e tal. Então eu estava com essa expectativa interessante, assim, sabe? Ó, escrevi em 2014, claro, queria que ele fosse tivesse sido lançado antes, né? Eu queria que ele lançasse em 2015, 2016 ali e tal, mas por uma série de questões foi lançado em 2019. Mesmo assim, daí eu pensei, não, acho que o livro envelheceu bem, sabe? Ele não ficou desatualizado, não ficou, ele fala de questões ainda importantes. Só que daí, claro, aí vem a pandemia. Aí vem a pandemia. Eu acho que o meu eventual quarto livro, que eu escrevi um quarto romance em 2017, Já tem título? né? Tem provisório, né? Tem provisório. É a Fundação do Fim do Mundo. Né? Mais realista E aí eu impossível. acho que tem a ver, sabe? Mas daí as pessoas não vão acreditar que eu escrevi antes da pandemia. Né? Não vão acreditar. Porque fala de isolamento, sabe? E daí, já que eu falo bastante de espaços muito realistas no primeiro, no segundo, no terceiro romance,
né? Eu tenho esse registro bem realista. Nesse quarto, não, é uma coisa. É um centro educacional para crianças com deficiência física e mental de leve a moderada. Tem esse nomão, assim, sabe? E são crianças isoladas, né? E você tem ao norte um centro comercial, ao sul uma igreja, o presídio do leste e a fábrica do oeste. Assim, são essas as referências. E são 9 crianças que estão ali com 2 adultos presos, né? Presas ou assim, não saem nunca. Não é um presídio, mas não saem nunca e há problemas físicos ou mentais, né? E esses 2 adultos ficam ali lidando com ela, né? É sobre, basicamente isso. É a primeira vez que estou falando assim, então, né? E eu acho que esse livro ele pega um pouco, né? Até eu só escrevi uma vez, imprimi, mas eu não fiz nenhuma revisão ainda, né? Agora vai ser com novo rever o livro, porque eu nunca tinha deixado um livro de banho-maria tanto tempo, né? Eu, quando terminei o Vertigem do Chão, eu imprimi e já comecei as revisões. Já comecei as revisões. E esse não. Você acha que tem Diga. algum risco para a sua o que pro que você escreveu deixar em banho-maria tanto tempo, assim, ele pode envelhecer e aí você perder até coisa, esquecer até de fato esquecer alguma coisa que colocou no livro e não ficou tão bom? Vai ser a primeira vez que eu vou ter essa experiência, assim, de deixar muito tempo, né? Eu tenho a impressão que eu vou ler para conhecer meu livro de volta, assim, sabe? Porque eu tenho memória ruim, sabe? Eu tenho memória ruim. Eu tava aqui um pouco antes da live aqui, eu tava pensando quais são os personagens do Vertigem do Chão. Então tem esse. Como é que é o nome do. Eu já tava Ah, esquecendo, ainda assim. bem que você está falando isso, que aí já tira um peso aqui para mim também. Você Né? Um dos comentou. principais eu consegui. Mas, então, e esse, né, ele tem os nomes esdrúxulos, eu não quero, ele não se passa no Brasil, não se passa, não tem um espaço, né? Tem nomes, os personagens têm nomes completamente inidentificáveis, né? Nem de região, nem de gênero. A gente nunca sabe. E eu não uso em nenhum momento, estava, abandonada ou abandonado para dizer se o personagem é menino ou menina. Né, das crianças. Então, lá, esse grupo inidentificável. Esse, assim, agora falando, eu não tenho muito temor que envelheça. Eu tinha mais medo do Vertigem, né? Até porque trata de Mas a muitos questão de aspectos políticos, imigração, né? a questão de imigração, do corpo, da sexualidade, eu acho, né, depois eu me toquei, isso nunca vai ser sanado, né? A ponto de a gente falar, não, esse livro agora não. Não fala mais porque todos esses conflitos aí se acabaram, então não existem mais isso. E é curioso porque as circunstâncias, pelo menos do meu ponto de vista, é que o isolamento social deixou o livro ainda melhor, assim, do ponto de vista realístico, assim. Eu acho que acabou, vamos dizer assim, do ponto, uma visão um pouco mais otimista do você, vamos dizer assim, a prática de lançamento do livro não foi como você estava aguardando, mas do ponto de vista da obra, da literatura, eu acho que associou ainda mais com esse ano de 2020, né? Ele nasceu em 2019, mas ele iria ao leitor em 2020, né? Exatamente. E ele não é um livro assim, né, que você pega no lançamento e, sei lá, 15 dias depois está lido, né? É, exato, Acho exatamente. que é uma leitura mais longa mesmo. Ela exige. Já tem, inclusive, amigos que falaram, eu comecei, mas não fui adiante, eu vou pegar outra hora. Era isso que eu ia Pessoas muito comentar. sinceras. Ontem, quando eu gravei os stories aqui anunciando a nossa live, um amigo comentou: olha, eu comecei, mas aí entrou um turbilhão de trabalho aqui, eu tive que parar. Eu não. Aí eu falei: não, e realmente é isso. É um livro que você precisa de um tempo para ele. Se for o caso, até ler só ele, só sem compartilhar com outras leituras, dando atenção a ele. Eu tentei, assim, a gente talvez não deva fazer isso, né? Mas eu tentei facilitar um pouco a vida do leitor, porque eu acho, não sei, que não é um livro assim intransponível, né? Ele não é um Não, não, livro de forma nenhuma. difícil, De forma nenhuma. né? De forma nenhuma. Mas no começo, eu acho que as transições elas são mais didáticas, assim. Eu acho que dá para
saber mais claramente quando está se falando do Leonel, quando está se falando do Stefan. E à medida que avança, é que essa transição ela fica menos clara, mas eu acho que o leitor daí já está tão envolvido na história dos dois, Sim. né, que ele já começa a perceber: ah, não, agora aqui está falando do Stefan, aqui está falando do Leonel. E o bom para o leitor, o desafio ao leitor é esse, né? Como foi um desafio para você, você comentou que foi o seu livro mais ousado. O bom para o leitor também é partir para essa ousadia e entrar, né? Eu sou um defensor de que o leitor não pode ficar só esperando texto tranquilinho para ler, não. Se você quer. Humberto Eco falava, né, do texto literário como uma máquina preguiçosa, e elogiando o texto literário, né? Ele tem que ser uma máquina preguiçosa porque ele não pode funcionar sozinho, né? Exatamente. Ele tem que funcionar com o leitor. E a ideia de vertigem também é um pouco, né? É claro, é a vida dos personagens. Você tem medo de altura, a gente relaciona vertigem ao medo de altura, mas não, eles estão saindo de uma terra e indo para outra terra, né? É um outro chão, é esse chão que os entontece, assim, né? Então eu queria criar um pouquinho isso narrativamente também, né? Mas acho que não fiz nenhum texto assim intransponível, você tem que Não, ler de forma suando, nenhuma. você tem que não como é que... De forma nenhuma, não precisa estar com papel na mão, nem esquematizando correntes, nem nada desse tipo, não. Eu fico pensando no Gabriel García Márquez no 100 anos de solidão, né? Aquele monte de Aureliano, aquele monte, a gente vai entrando, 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 a gente termina a narrativa conhecendo todo mundo, né? Verdade. Você comentou, César, logo no início da live, que o Beijo de Sheila você escreveu em 2012 e lançou para o prêmio Minas Gerais, como inédito, né? Em 2013, ele foi publicado em 2014. E comentou sobre os desafios aqui que você teve ao escrever o Vertigem em 2014 e só publicar em 2019. Isso foi uma dificuldade do mercado editorial que você encontrou para lançar e só conseguiu nesse momento? Foi alguma coisa desse sentido? A distância entre o lançamento de um e 4 anos depois do lançamento de outro? É porque de 2011, 2014, 3 anos, eu poderia ter lançado ele tranquilamente em 2017, né? Eu até pensei, ó, de 3 em 3 anos, né? Mas uma que eu falo 2014, mas ele levou mais tempo, assim, sabe? É mais uma referência, porque eu demorei muito para escrever a primeira versão, e daí isso que eu falei, eu imprimo, daí eu vou riscando, riscando. As primeiras versões são muito rabiscadas, né? Eu não vou escrevendo e já revisando, eu faço a história andar. História andar, não, vamos fazer andar esse negócio. É, para ter um corpo sobre o Joga qual trabalhar. isso para revisão, né? Depois, né? Exatamente. Então, por isso que o escritor precisa ser um leitor, né? Porque eu escrevi ele uma vez e li oito, né? Então, o que que eu estava falando? Ah, sim, daí você faz essa série de revisões. Algumas revisões eu fiz lá, uma delas eu fiz lá, daí voltei, e daí vou reescrevendo. E é um livro volumoso, né? Então, as primeiras versões, eu tenho tudo isso aqui fotografado e tal, né? Eu fiz um memorialzinho, assim, do Você planejamento. escreve à mão, César? Eu vi uma Não, foto sua, eu vi uma foto sua com. eu fiz um planejamento, eu fiz à mão, Você né? faz a Eu pego lápis, uma né? cartolina, eu tenho um método do Beijo de Schiller e do Vertigem do Chão que é muito doido. Eu não sei, eu acho que não vai aparecer na live, mais ou menos aqui eu É começando a escrever a cartolina. essa Não sei se foto dá que para eu vocês vi. verem. É, Essa foto que eu né? vi. É, parece uma folha de Comecei A3 isso. toda rabiscada, toda É uma cartolina, ó. Daí vai cartolina. aumentando aqui. Eu tenho uma série de anotações, Em né, de blocos, né? ideias e tal. E eu vou fazendo um resumo antes do livro existir, né? O que que vai acontecer na história, ó. E eu termino mais ou menos assim. Aqui tem um iPad com um mapa de Utrecht que eu ainda não tinha ido lá para valer, assim, só tinha passado um dia, né? Aqui anotações a lápis, aqui anotações já no computador, né? E aqui a história inteira, né? Não que eu precise segui-la à risca, né? Muitas coisas mudam, personagens que iam aparecer não aparecem, personagens que iam aparecer pouco ganham um corpo, né? Sim. Mas então esse é uma primeira etapa, digamos assim. Na verdade é uma segunda etapa, né? A primeira etapa é começar a jogar ideias aleatórias em algum lugar, anotar aleatoriamente essas ideias, depois tentar juntar isso numa história, né? Aí depois é que a coisa
ó, né, de cima, assim, uma foto aérea, né, da cartolina como fica. Enfim, deixa eu voltar para cá. E daí você escreve a história propriamente dita, depois imprime e aí fica revisando. Então você pega a minha primeira revisão e a segunda revisão, tem mudança em quase toda a linha, sabe? Quase toda a linha tem uma mudança, seja para um acréscimo, seja para cortar, seja para mudar uma vírgula, sabe? Então, para você dar um ritmo maior para a narrativa, ou para tirar um pouco, né? Pausar e tal, é, né? Para fazer as transições, enfim, né? Então é demorado. Então, daí, primeira, imprime, passa tudo a limpo. Daí eu imprimo, né? E daí eu passo a lápis as anotações, né? Se deu para ver aí, eu vou mostrar um pouquinho Pode mostrar. uma revisão que eu fiz. Só estou. Ah, aqui, por exemplo, vamos ver se aparece bem, né? Então, essa é a segunda revisão. Se você for ver uma página como essa, você vai ver toda a linha, ela tem uma mudança, né? Já impresso, né? Ele já está impresso aí, né? Já impressa, já sofreu uma revisão e aqui está na segunda revisão e eu estou ainda trocando palavra, cortando frase, acrescentando coisa aqui no fundo, né? E tal. E daí, depois eu passo tudo a limpo, né? Tiro no computador o que eu e acrescento o que eu acrescentei a lápis e vou imprimir de volta, né? E vou lendo. Aí, lá pela sexta versão, que eu não aguento mais ler, daí eu peço para alguém ler, né? Eu tenho. Acho que tem dois amigos que leram os três livros já. Sempre leem meu livro. E O tem Paulo um que Venturelli disse que foi ele é um deles, né? Você foi aluno dele, Christian Schwartz, né? né? É, Christian Schwartz, que é um artista, escritor, tradutor, né? De mão cheia Sim, aqui e tal. sim. E eles são os que leram sempre. Mas também levei uma super sorte, conheci uma holandesa aqui em Curitiba, que estava morando aqui, né? Eu quis trocar uma ideia com ela sobre algumas palavras em holandês que eu uso, queria saber se o contexto, porque o tradutor é uma coisa, né? Queria saber se no contexto ali estava certo. E ela foi super gentil, tão gentil assim, que ela falou: "Você não quer que eu leia o livro inteiro?" Né? E eu Ah, louco para é. aquela. Facilitou Não, demais, por né? favor, não. Né? Não quero incomodar, imagine, né? Não quero, né? Mas, por favor, leia. Tanto que ela recebe uma dedicatória, né? Dedico também a ela, Cami Muito bom. van der Broek, Muito né? bom. E daí, então, daí leio, as pessoas falam, fazem anotações, eu vou para uma outra revisão, até que o texto fica menos pintado, né? Ele começa a ficar menos, porque senão também, toda hora você vai querer mudar alguma coisa, Sim. daí É. tem uma hora É que hora você que tem não tem que ir. como ler, né? É, E aí esse... eu consegui uma agência literária também, né? A gente fica tentando, né, nas editoras e tal, Sim. publicar isso. Esse método, você compartilha nas aulas que você já ministrou de escrita? Comenta um pouco Sim. pra gente, por favor. É, porque principalmente antes da pandemia, agora durante, eu não dei nenhum oficina. Então, eu cheguei a trabalhar com oficinas de vários formatos, assim, desde 12 horas até 80 horas, né? Tinha oficina que durava o ano todo, assim, uma vez É, por muita coisa. semana, né? E daí, claro, tem um momento em que eu falo, né, não quero, claro, impor, né, falar, ó, esse é o método para escrever um romance, mas acho interessante você compartilhar, né, ó, né? Quando eu escrevi, eu usei isso aqui, para mim funcionou. Então, cada um tem que descobrir o seu jeito de, né, de pensar um romance, porque o romance. Cortou aqui para mim. Vocês conseguem ouvir aí o César? Eu não estou ouvindo. Deixa eu mudar aqui um pouquinho aqui. Acho que eu perdi aqui. Vocês me escutam? Estou falando sozinho. Oi, alô, alô. Opa, Opa, me voltou. ouve? Voltou, agora voltou. Não, estava falando dos alunos, né? Que, cara, gente muito boa, assim, gente que tem super condição de escrever romance e tal, mas por que que a pessoa não, entre aspas, não vai para frente, né? É a questão de método, a questão de organizar teus dias, né? Tentar fazer você ser patrão de si mesmo, porque você precisa escrever, não tem ninguém te mandando escrever.
né? Não tem o chefe te mandando, vai lá agora, vai escrever, né? Então você tem que se disciplinar. Exige a Se... disciplina. É, exatamente. Aliás, eu parei um pouco agora, né? Eu escrevi esse quarto livro, mas não estou revisando, não, realmente eu não estou. Precisa ganhar a vida, né? Então. Eu entrei essa semana no Facebook e vi uma postagem sua comentando sobre o Ground Vertigo, que está sendo Ah, lido no clube de sim, leitura né? da And Other Stories, né? Comenta pra gente como foi essa notícia que tá chegando lá nos leitores ingleses, lá em Londres. O Tá seu. chegando em português, né? Tá chegando em português, não tem ainda nenhuma garantia de tradução, longe disso, né? Mas eu, para a minha agência literária, que é a Vilas Boas and Moss, né? Era importante fazer uma amostragem. Uma mostragem do livro em inglês, né? Porque eles participam das feiras de Frankfurt, das principais feiras literárias do mundo aí, eles participam e vão tentar, né, mostrar o livro, né? Sim. Enfim. E eu consegui um rapaz, um cara muito bom, assim, James Young, em Londres, para fazer 30 páginas do livro em inglês para mim, né? E aí ele me fez lá 30 páginas e ele falou: César, você não me empresta, não me passa o livro todo? Eu queria muito ler o livro todo, né? E ele leu o livro todo e falou: pô, né, queria muito traduzir esse livro, eu queria muito que esse livro viesse para cá e tal. E ele foi atrás de algumas editoras, né? E essa Another Stories tem esse grupo de leitura, né, em português, imagino que deva ter em várias línguas, né? E Eles atribuíram aí. seu estilo parecido ao do Joyce, James Joyce. É uma inspiração, o Joyce, ou não? Isso é mais para os críticos e os leitores que Não, não é decidam. uma inspiração. Não é uma, eu vou dizer, não é uma inspiração, mas não porque eu não goste dele, é porque eu não li o Ulisses, né? Eu também não li. Ainda não enfrentei. Eu li o Dublinenses, né? E li o Retrato do Artista quando jovem, muito tempo atrás, né? Então, eu não posso dizer que seja uma influência de jeito nenhum. Agora, eu gosto muito, por exemplo, o Christian Schwartz, que lê meus livros, né? Ele fez uma apresentação do livro e tal, né? Ele fala do Jonathan Coe, ele fala do Jeffrey Eugenides, ou Eugenides, não sei, né? Aí, o Ian McEwan, esses tempos aí, estavam falando Ian McEwan, É um eu escritor que leio você bastante, gosta, né? gosto, Philip Roth, gosto pra caramba, né? E, enfim. Gosto muito de outros. Existe uma diferença, César. A gente já está partindo já para o finalzinho, faltam 8 minutos, porque senão o Instagram nos interrompe. E eu preciso Ah, tá. salvar aqui a live. Mas rapidamente, existe uma diferença, aproveitando que eu li esses dois livros, seus dois livros, aqui tem uma veia mais satírica, tem uns diálogos mais cômicos. Como foi essa diferença entre o Shirley e o Vertigem do Chão? Só por Isso curiosidade, é sim, aproveitar que eu li e notei uma certa diferença. Apesar de que você identifica algumas coisas do Shirley aqui no Vertigem do Chão, mas em outro estilo, né? uma coisa. Isso é uma coisa, por falar em cômico, uma coisa que eu acho engraçada, né? Porque o Pequena Biografia de Desejos, ele também tem alguns aspectos assim, umas tiradas cômicas. Que eu, inclusive, não falo, que tem um jargão, né, um alívio cômico, né? Então você está no momento dramático e daí você dá uma risada. Mas eu gosto de fazer um cômico doído, sabe? É um cômico que te deixa mal de rir às vezes. A relação do marido e da mulher ali intricada, Você os ri dois, né? daqui, um curitibano que faz muito isso, o Dalton Trevisan, né? Sim. Então ele cria uma situação, mas ela é triste, só que você às vezes tem vontade de rir, porque não acredito, né? E daí você se sente mal de rir daquilo. Ainda tem isso. O outro que eu acho legal, o Triste Fim de Policarpo Quaresma, do Lima Barreto, né? Tem aquele nacionalismo, o Policarpo Quaresma é um cara engraçado, né? Né? Mas daí, como o próprio título, não vou dar spoiler, porque o título já é um spoiler, né? E daí aquela risada toda, ela vai se comprimindo, um troço, meu Deus do céu, Né? né? Então eu gosto disso. E eu até pensava, né? Eu acho que, ó, tô firmando um certo estilo, né? Essa coisa do cômico, essa coisa do cômico. E daí chegou,
chegou Vertigem do Chão e tem bem menos. Né? Tem bem menos. Eu acho até que tem algumas questões lá, né? Quando o Leonel vai falar da difícil relação dele com o pai, né? Quando o pai descobre que ele é homossexual e tal, né? Tem uma cena que, ai, ai, né? Poderia ser engraçada, mas a vida é difícil, vida aquilo, né? Então é isso, até para testar um pouco a gente, né? Como é que a gente se vê diante de algumas situações, né? E esse quarto livro também é um livro mais triste, assim, sabe? Mais triste. Tá ótimo. Não sei se eu respondi a tua pergunta, mas... Acho que respondeu, sim. Respondeu. Né? A ideia é de fazer um sarcasmo, assim, que... Até isso você vai joga pro leitor e você ri se você quiser, na responsabilidade minha, mais ou menos isso. Né? Pessoal, quer ver, estamos... tem um conto. Pode dizer, claro, pode dizer. Tem um continho do Dalton Trevisan, né? Ele dá carona para uma prostituta, o personagem dá carona para uma prostituta e vai fazendo uma série de perguntas bem sensíveis para ela, assim, né? E aí ele não quer nada, não quer programa, não quer nada, ele só tá com ali, poxa, ela tá aqui toda, né, molhada, não sei o quê, então eu vou dar uma carona. Né? E aí vai conversando com ela, vai respondendo. Daí ela não tem os dentes, né? Ela não tem os dentes. E aí ele pergunta assim, e esses dentes aí? Ela falou assim, ah, eu fui no dentista do governo. Aí eu disse, dói o do meio. E ele me disse, já viu debulhar milho? E arrancou todos. Já viu debulhar milho? E arrancou todos. Ó, viu? Você riu. Né? Então, quer dizer... Mas é muito trágico, né? É, ao mesmo tempo, olha a situação dela e, ao mesmo tempo, uma imagem que, cara, eu ri. Mas eu acho que eu não devia rir, né? Então, essa mas coisa... Mas eu tô lendo Trevisan sozinho, eu tô lendo Tridapalli sozinho, então deixa que ninguém me viu rindo. A não ser na live aqui, né? É isso aí. 14 pessoas, 15 pessoas te viram rindo. É, com certeza. Vão me julgar depois. E a live vai ficar salva, inclusive. Pessoal, o livro do César está em promoção no site da Editoras Moinhos, inclusive está com frete grátis. Então, terminando aqui a live, vão lá no site da Moinhos. César, cara, foi uma satisfação falar com você, finalmente, a gente falando pessoalmente, falar do seu livro, que eu tanto gostei. Obrigado mesmo. Quero agradecer também ao Natan, que proporcionou esse nosso encontro aqui no Instagram da Editora Moinhos, aqui na Seleção Literária. Fazia tempo também que ele já estava querendo esse encontro nosso aqui. Desde quando ele mandou o livro, ele falou, olha, você vai gostar desse livro, pode se preparar que você vai gostar desse livro. E aí, quando chegou, eu já fui lendo. Assim que chegou, eu já fui lendo. Massa, massa demais. Adorei. Valeu, César. Obrigado, hein? Valeu, pessoal. Valeu, todo mundo, muito obrigado, hein? Tchau, pessoal. Obrigado mesmo. Tchau. Abraço.